É a primeira vez que eu tenho a oportunidade de abrir o carnaval. Já abri o carnaval da Bahia, já abri o carnaval no Rio. Em Santos é a primeira vez e eu estou muito feliz. Porque o carnaval de Santos tem uma semelhança muito grande com o nosso. O público, tem muita gente daqui que desfila no Salgueiro. Que é a minha escola, se eu sou obrigado a falar da minha escola, antes de falar do Carnaval do Rio, respeitando todas, é claro, mas eu estou muito feliz de estar aqui, espero que as pessoas gostem, eu possa voltar sempre. E o Carnaval começa nesse clima. Às vezes a felicidade demora a chegar, aí é que a gente não pode deixar de sonhar, porque guerreiro não foge da luta e não pode correr, ninguém vai poder atrasar quem nasceu pra vencer. É dia de sol, mas o tempo pode fechar. A chuva só vem quando tem que molhar. Na vida precisa aprender, se colhe o bem que plantar. É Deus quem aponta a estrela que tem que brilhar.